Olha isso, gente. Uma oficina aqui no Jaguaré. É isso aí, ó. Logo, logo vai estar aí pelos encontros aí, ó. É difícil achar quem mexe, hein? Difícil, hein? Olha. Cada coisa ali. Olha outra relíquia aqui, ó. E é isso aí, pessoal. Aqui no Jaguaré. E hoje não tem muita coisa legal, hein? Aqui, ó. Nilton, entre em contato aí, ó.